O que a gente veio fazer hoje, Abel? Comprar roupas para o Thiagão, para o Bongo e para o Quiroga, para as fotos, gravação na sexta. Grande fãzão do Ibra, tô aí com eles aí. Já me perdi já. Round 1, fight! Nada de boca de sino. Ele vai ver quando for tratar as fotos dele. Que vai chamar fulino. Ele vai ver, ele vai ver. Então, o Emeka tá tentando me deixar mais bonito ou menos feio, dependendo da perspectiva. E é basicamente isso. Tem manga, velho. Eu dei um pouco de manga, calma, velho. Calma, calma. Confia no papo. Confia no pai. Confia no papo. Porra, cara. Tô indo, tá? Deus agir, né? É.